Primeirinho de Loucabreu aqui, minha mão, ó. Primeirinho de Loucabreu, solta, meu filho, solta, solta. Primeirinho de Loucabreu aqui, ó. Solta, solta pra natureza. Hoje, 24/10. Primeiro de Loucabreu, minha mão. Esse vídeo vai especialmente pra Diego Moraes, Fabrício, Humberto, Jailson, pintor, Jairo de Canudo, e vai para toda a galera massa, Fabiano, vai para meu amigo, vai para Otávio. Primeirinho de Loucabreu, hoje 54 dias de muda, 56 dias da muda, não está em ordem ainda, está começando a entrar em ordem agora, mas o importante é que bate ficou comendo aí no cantinho, ele pegou. Valeu, garoto. Tá Mistinha, rapaz. Mistinha. Meu amigo Mistinha. E vai. Marco João Câmara. Paulinho. Paulinho Mototaco. Paulinho Mercado. Gilson. Enfim, tá toda a galera massa aí. 24/10/2019. Loucabreu na pegada. Primeiro minha mão.